Programa da Bear. E agora, eu gostaria de apresentar nosso novo quadro no programa da Bev, Manny pela Cidade. Muito obrigado, Beverly. Eu sou o Manny e estou nas ruas de Pawtucket para descobrir os maiores mistérios dos humanos, questionando aqueles que os conhecem melhor que ninguém, os seus pets. Vai ser uma pesquisa ótima para o meu futuro livro que vai falar tudo sobre os humanos. Hã? Diga-me, aonde os humanos vão durante o dia? Eu não sei. Eu acho que eles vão ao parque brincar com os outros humanos. Aí eles colocam restos numa sacola pra trazer pra casa pra eu comer. Peraí. Eles saem? Choquei, véi. Ah, quem se importa? Então, resumindo, este experimento não obteve resultados conclusivos, portanto é melhor deixar pra lá. Talvez você possa fazer outras perguntas, sabe? Tipo as que estão nas fichas que você acabou de jogar no chão. Aquelas perguntas divertidas e irreverentes que nos mataram de rir durante um ensaio. Você se lembra? Você tá certa? Por isso eu vou testar uma nova hipótese. Descreva o seu humano da maneira mais cientificamente precisa possível, ok? Como é que é? Descrever o meu humano? Ah, seco. Meu humano tem cheiro de pizza e de cachorro quente. Ou, como eu gosto de chamar, amor. Meu humano é de um tipo de raça com pouco pelo, menos na cabeça. Ali não tem pelo nenhum. Estranho, né? Descreva o seu humano. Descreva o seu humano! Não, é pra você descrever o seu humano. Descreva o seu humano! Não, o seu humano. Não, o seu humano! Próxima pergunta. Próxima pergunta! Talvez eu esteja investigando muito a fundo. Vamos tentar uma coisa mais fácil. Qual é o propósito dos humanos? Eu acho que eu sei essa. É fazer carinho? Não. Talvez me trazer comida? Pensar tá doendo! Ou, já sei. Carinho na barriga. Resposta final. Carinho na barriga. O propósito dos humanos é aceitar a nossa independência em certas circunstâncias e oportunidades. Nós somos organismos coabitando com respeito mútuo, porém reservado. Mesmo que almas gêmeas sejam estatisticamente improváveis, eu acho que eu te amo. Então foi isso, pessoal. O primeiro e o último, Manny pela Cidade.